Meus irmãos ouvintes da Rádio Reforma Interna, é com a graça de Deus, com a graça de todos os sagrados pais e mães orixás que nós iniciamos mais um programa hoje, Mensageiro de Aruanda, com a graça e com o poder mistério manifestado de todos os sagrados mensageiros. Esse programa tem como uma base esclarecer sobre a espiritualidade e ensinar através dos nossos mensageiros, que são os mensageiros de Aruanda, que são nossos guias, caboclos, pretos velhos, e qualquer linha que venha de manada de Deus trabalhar aqui. E queria fazer uma oração para começar, e depois eu chamo o nosso amigo João. Em nome de Deus, em nome das sete linhas de Umbanda, em nome dos Erês, Exumirins, Marinheiros, e todas as falanges sagradas, nós iniciamos mais um programa hoje. Que os sagrados, pais e mães orixás, emanem suas irradiações vivas e divinas ao coração de vocês nesse exato momento. Que assim seja, que assim será, e um ótimo programa para todos nós. Salve, João. Muito boa noite. Salve, Iago. Muito boa noite. Mais uma vez estamos aqui reunidos para dar continuidade a esse nosso trabalho, não é? Com a graça de Deus. Com a graça de Deus. E hoje qual vai ser o irmão? Isso? Hoje vamos ter o marinheiro. O marinheiro que é meu companheiro de caminhada. O marinheiro, a gente vai esclarecer muitas coisas sobre dogmas. Por exemplo, o guia bebe 15 garrafas de pinga e o guia leva, né? Vamos falar sobre essas coisas nesse programa especial sobre marinheiro. Graças a Deus. Você quer fazer mais alguma colocação ou já, você já vai chamar ele para ele poder vir aqui passar o conhecimento para a gente? Vamos chamar, né? Melhor coisa é o guia falar, né? Com certeza. Então vamos começar mais um programa. Graças a Deus. João. Oi. Manhã Majá. Salve, meus marinheiros. Salve, marujada. Salve. Salve. Aqui, marujo. Que bom que o senhor pôde vir aqui falar conosco. Graças a Deus. Graças a Deus, marujo. Estamos aqui, vamos fazer mais um programa abençoado. Eu estava conversando com o Iago que o senhor hoje quer falar sobre dogmas, é isso mesmo? É isso sim, nós vamos falar tudo disso que as pessoas acham, né? E fica tudo com catuta na cabeça. Tá certo. Antes de nós começarmos, por favor, se apresenta para todos os nossos irmãos ouvintes que podem não conhecer o senhor, seu Marujo. Meu nome é Tião dos Sete Mares. E o seu Tião dos Sete Mares trabalha na falange de Marujo, trabalha em qual falange e qual a função? Olha, eu venho na falange Manhã Manjá, né? Sim. Acho que todos os marinheiros, todos os jangadeiros, pescador, vem tudo uma falange só que é os marinheiros, né? Sim. A gente não tem mais diferença. Nós vem aqui, né? Com esse malejo, esse das ondas do mar. Eu trabalho mais é na linha da fé.
Por isso que eu chamo Sete Mares. Tião dos Sete Mares. Né, Marujo? Tá certo. E isso. Aí eu venho gerar a fé dentro do interior de cada um. E o senhor trabalha no campo da fé, gerando a fé dentro de cada um, e isso independente de religião, independente do que a pessoa acredite, o senhor vai estar trabalhando esse campo nela. Olha, tô em todo lugar. Foi na beira d'água, avistou o marinheiro. Era Tião Jangadeiro. Legal, seu Tião. Que bom que o senhor pôde vir passar aqui pra gente seu conhecimento. Mas o senhor queria falar de dogmas. Dogmas são, digamos assim, ensinamentos passados que têm que ser seguidos em algumas religiões, quando na verdade a pessoa deixa de sentir, de ter o contato direto com a sua família espiritual para seguir aquilo como uma obrigatoriedade. O que que o senhor acha disso? O que que o senhor pode discorrer sobre isso, seu Tião? Olha, pelo que eu entendo de dogma, né? É como se falasse da Maria Virgem. Não tô certo? Dogma não é isso? De certa forma, mas explica um pouquinho melhor que eu também não entendi bem o que que o senhor quis dizer como se falasse da Maria Virgem. É. Maria Virgem, eu digo dogma quando alguém fala assim. Por que Maria Virgem se ela pariu Jesus? É um dogma, né? Ah, Não pode sim. discutir. É Ah, aquilo sim. que é e não discute. É verdade. E, por favor, continua, seu Tião. Mas é assim. O que nós vai falar é mais para tabu, né? Tabu é aquilo que é completamente, como que eu posso dizer, que não tem sentido, né? Aquelas coisas que tá com um aleijo esquisito. Sim. Esse malejo esquisito é qualquer coisa que esteja influindo negativamente na vida de uma pessoa. É como se falasse assim, ó. O menino que incorpora a pombagira vira a mulher. É, É tipo assim? infelizmente tem consciências que acham isso. É, infelizmente tem, né? Mas no banheiro vem aqui levar tudo com as águas sagradas. Graças a Deus. E o senhor trabalhando dessa forma e agindo nesse campo, qual a principal dificuldade que o marinheiro tem de agir numa pessoa? Olha, minha principal dificuldade é quando a pessoa não se permite a ser ajudada, né? Aí é difícil. Quando ela não acredita, quando ela não tem fé, quando ela não quer escutar uma palavra amiga de alguém, um conhecimento novo, seja de religião ou não, é dessa forma? Isso mesmo, Marujo, tá certo. É porque às vezes, independente de religião, uma pessoa que venha te ensinar alguma coisa para sua vida melhorar, já é uma grande ajuda e você não escutar aquilo. É, pode ser alguma coisa, uma chance que está sendo perdida de uma intuição vinda direto da espiritualidade que alguém recebeu para passar para você. Não é Com assim? certeza. Então vamos começar a falar da pinga do marujo, a pinga do marinheiro. Oxe, o senhor gosta Muita de pinga? Olha, eu sou da cervejinha, né? Eu ia perguntar isso, que eu achava que a maioria do. Perdão, não gosto de generalizar, mas é por questão de conhecimento meu que é limitado ainda. Eu acreditava que É vocês assim, gostavam de. tem marinheiro que gosta de uísque, marinheiro que gosta de rum, tem marinheiro que gosta de cachaça. Marinheiro gosta de bebida, né? Tem álcool não está lá. Tá certo. E o senhor trabalha, o senhor prefere a cerveja, no É caso? assim, ó. É, eu tenho afinidade com a cerveja. Mas é assim, ó. Muitas pessoas acham que o marinheiro tem que vir tomar umas sete garrafas, andar com a garrafa debaixo do braço, né? Caindo de lado pro outro. Marinheiro só precisa de
Um dedinho, né? Não é necessário uma garrafa. É aquela coisa, né? Que o marinheiro tá bêbado, que cai de um lado pro outro, né? O marinheiro cai de um lado pro outro que tá bêbado. Não é isso. Ó, eu, Marujo Sete Mares, eu nem bebo aqui com meu filho porque ele não pode, né? É de Sim. menor, não pode. Aí fica difícil. E eu caio de um lado pro outro. Sabe o que que é esse cair? Esse manejo? É balanceado de energias que vem similar à das ondas do mar. É os meus navios, né? Quando eu tô em cima do navio, fica balançando de um lado pro outro. É as ondas vibratórias de Manhãmanjá. Porque nós somos o povo do fundo do mar. Nós vivemos numa dimensão parcialmente aquática. Olha que legal, uma oportunidade boa para eu fazer uma pergunta para o senhor. O senhor me permite fazer uma pergunta fora desse contexto? Sim, pode. Eu tenho um bom amigo chamado Samuel que participa desse trabalho aqui comigo, com o seu menino, com o Iago. E ele me contou uma história hoje pela manhã. Olha que coisa interessante. Que ele conversou com uma entidade que ele pensou a princípio que fosse um erê. Aí depois a entidade virou: eu não sou erê, não, eu sou uma entidade aquática. E não se identificou. Existe. É Então. assim, ó. Esse plano encantado, né? Que ele achou que era erê porque tem uma energia encantada, né? Sim. Dos erês. E como o menino já disse, aquele baixinho lá que vem aqui, o erê, ele vive na dimensão encantada. E tem erê que vem é do fundo do mar. Só que ele pode se apresentar no arquétipo de criança ou de um espírito infantil aquático, né? Aí tem esses molejos. Entende? Sim. Eu achei bem interessante pelo seguinte, porque geralmente, por exemplo, o senhor se apresentou como um falangeiro de marinheiro. Ele geralmente se apresenta como uma falange, e não apenas eu sou uma entidade marinha, mas podia ser um encantado, como o senhor falou mesmo. Bem, isso, digamos assim, realmente abre o leque de algumas consciências, inclusive da minha também, por ser uma novidade, por ser uma coisa nova. É que a gente tem que lembrar, assim, né? Que Iemanjá não é aquela estátua, né? Iemanjá é o Sim, mar, a sim. energia aquática da geração. E quando um guia vem na falange dos orixás, eles vêm da energia aquática, né? Eu sou falangeiro do mar, por isso que eu venho com esse gingada, né? De cair pra lá, cair pra cá, né? Por Sim. quê? Porque quando eu incorporo nesse terreiro, tá tendo ondas de verdade. Onda do mar. Entende? Sim. É. Aí a onda vai e me leva, né? Eu caio pra cá, caio pra lá, porque essa energia. Sim. Outros irmãos E da Falange voltando. Marinha já falaram que trabalham dessa forma também. Desculpa, pode continuar. Sim. Aí voltando pra pinha do marinheiro. E como é bom demais. É assim, ó. O marinheiro, filho, ele toma a sua pinguinha, não é para ficar bêbado, é para deixar de ser bêbado, né? Consegue entender? Para deixar de ser bêbado. Não é que eu sou bêbado, né? Eu digo, o gingado do marinheiro, né? Cai para lá e cai para cá. Como eu disse, é a onda do mar. Sim. Então o senhor usa a energia da bebida ali para poder estar estabilizando a energia e trabalhando ela Isso. melhor. É que eu não sou desses filósofos, né? Eu falo desse jeito. Eu sei. O que eu tiver dúvida, que eu não entender, eu vou perguntar para o senhor de novo, seu Tião. Mas é que às vezes eu gosto de Olha, colocar assim porque as pessoas que escutam podem não entender direito. tu não deve perguntar, filho. Tu tem obrigação de perguntar. Tá certo. Bom, mas aí o senhor bebe para não parar de ficar bêbado. E aí? Qual é a função, digamos assim, além de estabilizar a energia, ela É tem que mais a alguma bebida, função? né?
O teor alcoólico, né? A essência do álcool, ela faz o perispírito do meu médium conectado com a minha energia, né? Porque é uma parceria, né? Um divide a energia do outro e aí nós se equilibra e pode ficar parado, né? Tipo assim. Aí isso acontece. Sim. E aí você pergunta, né? E o marinheiro que toma 10 garrafas de cachaça e não ficar parado? Jeito de trabalho de cada individualidade, de cada falangeiro. Também, né? Tem esse porém também. Mas também pode estar bêbado um médium de verdade, né? Sim, é Porque não é verdade. o marinheiro ficar bêbado, é o médium. Nós não precisamos disso. Sim. Então, quando o senhor vem, o senhor precisa do necessário para trabalhar. Quando é demais assim, pode ser o médium passando à frente e querendo aparecer, bebendo um pouco mais e ficando bêbado com isso, realmente. Se É eu tomar uma sempre garrafa assim, de cachaça, eu né? caio duro. Olha, eu quando era encarnado, tomava umas 5 e ainda tava querendo mais. Aí varia de corpo Né, para meu filho? corpo, mas é realmente eu particularmente eu não tenho muita afinidade com bebida, é o meu caso. Mas quem tem e não Graças a Deus, sente, né? sim, graças a Deus. Mas quem tem afinidade com a bebida e trabalha com mediunidade e não sente tanto o efeito dela, isso é bom quando ele não Isso deixa, quando ele deixa o, dificulta, né, filho? sim. É, aliás, é bom quando ele Porque. deixa o médium, a entidade trabalhar com o necessário. Agora, quando ele quer sobrepujar para querer aparecer, para mostrar que ele não fica bêbado, dá credibilidade à mediunidade dele por quantidade de garrafa bebida e não pelo trabalho e a mensagem dada, aí fica feio, né? É verdade. Sabe como que acontece, filho? Nós preferimos o aparelho limpo, né? Sem vício nenhum. Porque nós podemos usar e não vai estimular o vício do médium. Sim. Porque nós usamos a essência que tá ali, né? Não é o vício profano. Com Nós usamos certeza. a essência sagrada. Porque o índio fuma os cachimbos da paz e tá lá feliz. Sim. E não é viciado, né? Não é Ele verdade. usa em ritual sagrado. Existem muitas ervas que têm um teor de sagrado nelas, que elas podem ser aplicadas para o sagrado, que foram Olha, corrompidas por nós, né? Elas foram é corrompidas, não, nós assim. os corrompemos a utilização delas. Todos esses vícios que existem, né? Quase todos, né? Porque eu não, nem sei quantos que existem, porque vocês inventam um a cada dia. Nossa. Mas esses já antigamente, né? Esses que tá. Vai. Essas ervas sagradas, o tabaco, o álcool, tudo foi usado em rituais sagrados antes de virar profano. Só que aí o homem branco vai lá e estraga tudo, Sim. né? Não é o homem branco, né? Porque eu digo homem branco como se fosse índio, né? Entendo. Quando o senhor vem para trabalhar aqui, vou usar o exemplo da casa que o senhor trabalha com o seu com o Iago, que tem me ajudado muito com esse trabalho. Quando o senhor vem, as pessoas ainda olham sem conhecimento, ainda têm uma certa dúvida quanto à forma do senhor trabalhar? Olha, pra falar a verdade, nunca trabalhei aqui, não. Ah, perdão. Imaginei que o senhor estivesse trabalhando com ele aí na casa dele. Eu sou difícil de vir. Oh, graças a Deus, então. Obrigado pela oportunidade. Mas o senhor trabalha, então, não incorporado aí. Festa de Iemanjá, né? Eu gosto de vir na essência de minha mãe. Eu tô aqui todo dia. Eu não preciso estar incorporado para estar aqui. Sim, é verdade. E quando o senhor está aí, o senhor ajuda no trabalho mediúnico da casa, como? É fazendo a limpeza com as ondas, auxiliando as pessoas que estão ali para ter digamos assim, abrir o campo da fé para poderem ser ajudadas de forma mais fácil.
Como é Eu essa? limpo a pessoa na essência da aquática, né, filho? A onda é igual uma onda, né? Quando você tá lá na beira da praia, a onda bate no seu pé e depois volta, não é assim? Sim. Então, Marujo, é assim. A onda bate na pessoa e volta levando o negativismo. Isso eu neutralizando o acúmulo de fé negativo. Mas enfim, eu trabalho nos sete mares, né? Que seria as sete vibrações de Deus. Que foi, em cada programa falou de uma. Nós estamos na última. E amanhã já. E Pai Omu. Então, eu trabalho nisso. Limpando com a onda do mar e levando para a dimensão aquática, onde que será neutralizada e paralisada. Entendi. E então eu posso entender que o senhor, eu vou usar esse termo porque é um termo que eu acho que é conhecido para a grande maioria. O senhor trabalha na vibração de mãe Iemanjá para limpeza, levando limpando de energias negativas os carnados e dentro disso, essa energia negativa que podem ser irmãos que não estão na luz, o senhor leva ele na vibração das ondas do mar para poder dar encaminhamento também. Amém, filho. Só que é assim, né? Mãe Iemanjá é a mãe da vida, a mãe geradora. Tem um fator gerador em si. Então eu gero também, né? Trago com a onda a geração. Gerar prosperidade, gerar amor, gerar fé, gerar tudo de bom, né? Também faço isso. Graças a Deus. Então, já que o senhor falou isso, por exemplo, eu vou numa casa que tem um marinheiro incorporado. Eu posso chegar até ele e pedir: olha, eu tô com um problema financeiro, o senhor pode me ajudar? Eu tô com um problema no meu campo sentimental, o senhor pode me ajudar? O senhor vai ter o conhecimento de trabalhar com a vibração aquática para poder estar influindo nesses campos também? É assim, né? Cada guia tem uma especialidade. Por exemplo, Exu é mais fácil pedir para um Exu prosperidade, né? Sim. Para um preto velho é mais fácil pedir uma fé. Para marinheiro é mais fácil, né, tu pedir a criatividade. A criatividade, olha que A legal. criatividade, filha. Ah, mas a criatividade gera tanto, influi tanto no campo emocional quanto no campo material. De vez em Também, né? uma boa ideia, bem Sabe por quê, filho? aplicada. Nós gera criatividade. Por quê? O marujo, para sobreviver em alto mar, tem que ser criativo. É Pensa verdade. assim, ó. Tu tá náufrago em uma jangada de madeira. Tu vai pescar, né? Tu tem que dar uma criatividade para achar o peixe. E é a criatividade, filho, de sobreviver com aquilo que tem. E conseguir caçar, né, com aquilo que você tem. É como se fosse isso. Só que é ampla, vai em qualquer linha, né? É. Uma coisa que o senhor me fez lembrar é uma coisa que eu digo: a necessidade é a mãe da invenção. É verdade. Eita, essa mãe é Iemanjá, a mãe da invenção. Que legal. Agora, deixa eu tentar levar essa prosa para um lado diferente. Depois a gente vai voltar para o campo da fé para o senhor passar. O senhor vai passar oferendas para Iemanjá e para Omolu e vai explicar deles também, não vai? Assim, né? Sim, mas deixa eu aproveitar essa oportunidade que eu estou aqui com o senhor. Quando sim, o senhor, como espírito, o senhor vive numa dimensão aquática ou tem aqui que é paralela ao nosso aquático aqui? Tipo, o senhor tem conhecimento de tudo o que acontece no nosso aquático? É parecido, não é, não é igual, mas é parecido. O mar não é o mar sujo, né? Porque vai ver quanto tempo o planeta Terra existe. É verdade. Vê quanto esse mar já foi sujo. Já, Sim. como ele era na essência, no começo da Terra e como ele tá hoje. É verdade. Com o pessoal lá no alto mar, explorando petróleo, vazando tudo. Aí o banheiro de vocês foi pro mar. É assim? É verdade.
todas as os lixos, né? Vai tudo pro mar, mata os peixinhos, mata tudo. Então, vê o mar como já tá hoje, né? E Entendi. vai ser esse mar que vai ajudar vocês a sobreviver um dia. E toda essa energia Porque. negativa que é gerada com esse material, como ela é trabalhada, seu marinheiro? Como assim? Não entendi. Por exemplo, toda essa energia, todo esse material, nós mandamos ele para o mar. Por exemplo, dejetos, tanto humanos quanto outros tipos de lixo, outros tipos de sujeira, até mesmo o próprio vazamento de petróleo. Isso gera um campo de energia que é negativo ao ambiente, correto? É assim. Não é negativo porque é de Deus, né? Então, é como se estivesse assim. Tu vai jogar o sal, ele é negativo? Não. Açúcar, ela é negativa? Não. Quando você mistura os dois, aí não dá certo, né? Sim. Consegue Entendi. entender? Consegui. Sim, entendi o que o senhor quis dizer. Então. Mas mesmo assim, digamos assim, é uma falha nossa que precisaria ser trabalhada. Como o senhor É, disse, ainda vai nos eu ajudar a falo, eu vou sobreviver. falar para um bandista porque ele vai ter o peso na consciência. É assim. O mar é a casa de mãe e manjar, né? Como se fosse isso. Porque o mar é mãe e manjar em si. Você vai sujar a casa de sua mãe. Você não pode ir numa praia e deixar uma garrafa, né? Plástico, por quê? Porque vai matar um peixe. Então, um bandista tem que ter essa consciência, né? É Não tô verdade. certo, Marujo? Tá, sim, Então. senhor. E aqui no nosso plano, nós ainda não conhecemos tudo que o mar nos oferece, todas as formas de vida, digamos assim, e nós chamamos de seres abissais, seres que vivem no mais profundo do oceano. O senhor pode falar um pouco disso? Esses seres abissais, filho, é regido por Oxalá, né? As profundezas. Tem o mistério de Oxalá ali. Iemanjá entrecruzado com Oxalá. Nossa, o senhor pode falar um pouco mais sobre isso, do porquê que é É entrecruzado assim. com o Oxalá? É Iemanjá das águas profundas. É uma Iemanjá da fé. É um mistério que não posso revelar muito, mas é um mistério do oculto. E o oculto está em Oxalá. Por quê? Porque Oxalá é um orixá ancião. E quando ele incorpora, ele tem o quê? O Alá cobrindo o carro. Ele, né? O manto branco. Cobrindo a criação, aquilo divino que não pode ser mostrado. Então é isso. Entendi. Então, eu posso entender pelo que o senhor falou que tem muita coisa no fundo do mar, tanto, vou usar o termo material aqui para nosso entendimento, quanto espiritual também, que nós ainda não conhecemos. Tem coisa material que tá lá no espiritual. Ué? Tem coisa material que está no lado espiritual? Quer dizer, o contrário. Tem coisa espiritual que está do lado material. É isso. Tem energias lá, materiais que estão espiritual lá. E estão trabalhando, sustentando o mundo, a Terra em si. Então, como existe aqui? Como é que eu vou nomear esse termo? Como é que eu vou dar esse termo? Vou Tem dizer esse. assim, ó. Tem conchas, tem peixes, tem areia lá. Tem coisas especiais que eu não posso nomear, né? Eu Que ia. sustentam a criação. E eu digo outra coisa, aproveitando esse gancho. Um peixe é um assentamento vivo de mãe Iemanjá. Um peixe de água salgada, né? Sim. Verdade. Mas o que eu queria perguntar é como o senhor falou que trabalham para a sustentação do mundo, existem
seres que nós chamamos aqui, conhecer dentro do nosso entendimento de seres intraterrenos. Existem seres, vamos botar marinhos, que têm uma função parecida com a deles? Como assim? Tá falando em linguagem de ET para marinheiro, não entendo nada, né? Mas vamos lá. Existem entidades que estão encarnadas, mas estão atuando no plano espiritual no fundo do mar? Seres vivos no fundo do mar que diz que é ET, você tá dizendo isso? Não, precisava ser dessa forma, mas pode ser visto dessa forma também. Há um mistério que eu não posso revelar. Isso, desculpa, mas não posso falar. Obrigado, não tem problema. Mas é assim. Lembra da Atlântida que tá no fundo do mar? Lembro-se. É impossível não lembrar dela quando se menciona alguma questão sobre esse termo que eu ia conversar com o senhor. Às vezes tanto eu quanto algumas pessoas têm essa sede de buscar esse conhecimento. Às vezes até mesmo não que ele vá ter uma função específica, mas também para satisfação pessoal, seu Marinha. Mas eu vou dizer assim, essa sociedade não está encarnada, não está nesse plano dimensional, está num paralelo que está junto com a Terra. Entendo. Que Bom. seria eu, né? Obrigado pela dica, seu Marinha. Muito obrigado mesmo. Bom, mas vamos Por falar isso que eu agora. digo que eu moro no fundo do mar. Isso. Fala um pouquinho pra gente agora de mãe Iemanjá, as pessoas, como elas cultuam ela, como deveria cultuar. Dá sua opinião sobre isso, por favor. Mãe, Iemanjá, né? A mãe da vida, a mãe da criação em si. Porque há um polo, né, filho? Do universo, da criação do universo, que é Pai Oxalá e Mãe Iemanjá. Pai Oxalá, o maior pai. Mãe Iemanjá, a maior mãe. Ela é o ventre sagrado da criação. E as pessoas geralmente cultuam a mãe Iemanjá como uma mulher que tem essa função de mãe. Eles às É vezes não assim. compreendem que ela é, digamos assim, uma energia divina. Não é uma mulher que foi levada à questão de ser chamada de É orixá. assim, mãe. É assim, filho. Só pra tu entender de um jeito assim, Marujo. É aquela imagem de mãe Iemanjá, que nós todos vemos uma mulher, né? De azul, com manto azul, saindo do fundo do mar. Vou falar historicamente. Historicamente, foi uma médium, um bandista clarividente, que enxergou uma rainha saindo do fundo do mar, lá no Rio de Janeiro. Sim. Esse ser, né, que saiu do fundo do mar é uma natural de Iemanjá. Entendi. Daí o sincretismo nessa imagem e as colocações que foram Uma feitas. natural, para vocês entenderem o que é um orixá natural. Orixá natural é aquele que incorpora no terreiro. Quando você incorpora um orixá no terreiro, você não está incorporando o orixá maior, né? O pai Ogum, você está incorporando um Ogum. Por isso que esse Ogum dá o nome de Ogum Sete Lanças, Ogum Sete Espadas, Ogum Megê, Ogum Naruê, Ogum Beramar, entende? Sim. Porque é o natural. Entendi. E é bom o senhor falar isso, que algumas pessoas realmente acham que quando incorporam um orixá, estão incorporando o orixá, e não o que o senhor chama de Orixá, natural filho. ou O encantado. orixá é um trono. Um trono é uma esfera de energia. Que um E ser esse humano não trono, está filho, preparado ainda, né? Marujo. Esse trono, ele não tem forma humana, humanizada. Esse trono é puramente energia. Sim. E
Essas formas desses irmãos que são chamados de ou naturais ou encantados de orixá, Não eles. existe encantado de orixá, filho. Encantado de orixá é o Erê, não é? O orixá que se incorpora que é encantado de Ah, orixá, então entende? a terminologia encantado de orixá não vale, não equivale ao natural. Não, encantado de orixá, filho, é um Erê de Iemanjá, o menino encantado de orixá, o João que estava aqui, o pequenininho. O João pequeno é João pequeno porque é o João grande, ele é o João pequeno. Aí o João pequeno é encantado de Iemanjá. E Oxalá. Entendi. É que eu coloquei assim porque eu já em outros estudos eu ouvi essa denominação para essa mesma questão. É bom o senhor Eu esclarecer falo por isso. mim, né? Se o outro fala, é por ele, eu falo por mim. Tá certo. Ajuda no nosso entendimento. É. E quando o senhor vem e falou que vem na vibração de mãe Iemanjá. Isso o senhor trabalha somente na vibração dela ou com o senhor, como no começo falou também que ia falar de Pai Omulu, o senhor vem trabalhando na vibração dele também? Olha. Pai, eu não sou muito chegado. Eu sou mais de minha mãe. Mas eu tô vindo aqui representar ele, né? Representar o pai, o trono, Mulu. Então, eu não trabalho para ele em si, trabalho para minha mãe Iemanjá e Oxalá. Quem é um guia de Mulu? Caveira. Caveira é de Mulu, né? Tem guias que são de Omulu. Guias que dão um nome mais. Que pode dar medo, né? Como fosse assim. Mas o engraçado é que esses nomes e que dão medo não se refletem na É, personalidade não das é. entidades de forma nenhuma. É verdade. É o medo, eu só digo pra vocês entenderem, né? Ter um entendimento, né? Desse medo que eu tô falando. Por exemplo, caveira. Todos nós somos caveira, né? O que que tem debaixo da sua carne? Verdade. Quando tu morrer, vai ser o quê? Não vai ser um unicórnio. Vai ser um caveira. O senhor utiliza, quando o senhor está falando comigo aqui, muito do psiquismo do seu menino, né? Achei. Oi? Eu nem sei o que é isso, mas tamo A aí. mente, a mente, quando o senhor se incorpora nele, o senhor tem acesso às informações mentais dele para estar tá falando. Se eu não tivesse, eu ia falar o quê? Porque se o que a cachola dele não tem, como que eu vou conseguir transmitir? Porque a incorporação, filho, ela é mental também, né? Nós, Marujo, faz assim, ó. Nós chega na mente dele. E mistura a mente dele com a minha, aí eu uso a informação dele para poder passar. Tá Entende? certo. Sim. Eu tô tocando nesse assunto para mais uma vez, eu costumo às vezes até ser repetitivo, porque sempre que eu coloco um programa no ar, pode estar ouvindo uma pessoa nova que não tem o conhecimento. Então, já mesmo que ela não tenha escutado um programa antes, ela vai ter o conhecimento do porquê o Marujo está falando dessa forma, entendeu? Olha. Se eu não viesse falando, eu ia falar como, né? É É verdade. difícil explicar, né, filho? Porque é assim. Eu preciso estar na mente dele. Senão, como a boca dele vai falar, se a mente dele não vai permitir. Sim, é verdade. Fisiologicamente impossível algum órgão, alguma coisa funcionar sem a mente permitir. Sim. Digo, E movimento. Movimentos, fala, é tudo mental também, né? quando o senhor está trabalhando com ele, como está agora no caso, e o senhor percebe interferência, volta querendo que isso não aconteça, que esse trabalho não aconteça, não precisa ser esse. Em questão, que a gente está fazendo agora, mas um outro qualquer que o senhor venha auxiliar. É comum Tem muito isso? espírito, né? Tem muito espírito que não gosta dessas coisas, porque eu tô ajudando, né? Sim.
E não é só a volta que eu digo em volta do perímetro do terreiro, porque eu, minha voz vai chegar aí nas pessoas que tá aí desse lado. Aí os espíritos daí também não vai querer. Vai falar pra ela, ah, isso é tudo besteira, não escuta isso que não vai te levar a nada. Aí eu venho na minha jangada, eu trago a energia do mar e o mar vai afogar esse espírito, né? Vou dar um caldo nele. Esse caldo do mar sagrado. Graças a Deus. Um caldo, né? Vamos falar o que que é esse caldo, porque aí vai vir um aí que vai falar: esse caldo, o marinheiro é agressivo, né? Afogar o Eu ia caldo. minimizar isso agora, mas o senhor, já que o senhor vai falar, por favor. Olha, o caldo, né? O caldo é a energia do mar, que eu falei, a onda de Manjá, a onda sagrada espiritual. É uma onda que vai curar esse espírito, vai salvar ele, né? Dessas angústias, vai lavar o mental dele. É um banho mesmo, né? Banho espiritual, que vai tirar todo aquele. Aquela sujeira do corpo, né? Aí é isso. Sim. E quando o senhor faz isso, depois ele fica. Acontece o quê? Ele fica no mar ainda um tempo para se recuperar. Ele aceitando a ajuda, ele já pode ser agregado à falange para aprender a trabalhar. Como Olha, acontece? às vezes nós deixamos de molho, né? Deixa lá de molho um pouquinho. Pra acordar, né? É, pensamento. Às vezes eles trabalham como se fosse escravo. Não escravo na palavra, né? Mas eles Digamos, eles trabalham são orientados e forçado. mandados a É, fazer o que. não. Não é orientado, é forçado mesmo. Porque tem umas horas que o cabra só vai se for na base do chicote. Eles são forçados, moralmente. Para eles fazerem as coisas e acordarem, né? Sim. Porque não tem aquela história assim, você só dá valor quando você trabalha e sua, né? Ganhando você não dá valor. Sim, tem muito disso. E É essa principalmente aqui no história de nosso escravo plano. que eu falei. É, não é escravo de literal, né? Que nem o preto velho era. É escravo de você quer, vai trabalhar. Vai dar para merecer. Entendi. O senhor e vou usar o caso do senhor, o senhor como exemplo. Eu entendo que isso não é padrão para todo falangeiro de marinheiro. Mas o senhor, antes de. Na encarnação passada, o senhor foi realmente um marinheiro e por isso se afinizou com essa falange? Eu fui sim. Eu fui um jangadeiro. O que que é jangadeiro? É um pescador, né? Aquele que vai trabalhar no mar, pegar seus peixes e sustentar sua família. É uma sociedade de só pescador, né? Eu não sei o nome certo para explicar. Entendi. E o senhor veio a desencarnar no próprio mar ou aconteceu alguma coisa fora dele? Se é que o senhor se sente à Morri vontade de no mar. falar disso. O mar? Morri no mar, filho. O mar me levou e eu fui de mão aberta. Tá certo. É assim. Geralmente, filho, o mar. Geralmente não. É, quase sempre. O mar tem um portal tão forte, quando o espírito morre, vai para a dimensão aquática. Dentro do mar. Quando o espírito morre, no mar. Também é por isso que chamam o mar de Calunga Grande. É, por isso, aproveitando esse gancho, né? Calunga é o quê? É onde está a alma, Calunga é o Campo lar das Santo, almas, isso. né? É, onde está as almas. É a alma, né? O lugar onde é depositada as almas. Tem o um cemitério, que é Omulu, e tem a Calunga Grande, que é Iemanjá. E, só para variar, eles fazem par no trono da geração. Coincidência, né, pai? É, coincidência não existe, mas é isso. E
Aquele, a E visão é perfeita. perfeita, realmente. Às vezes a gente tenta ver se existe alguma coisa que não se liga uma à outra, mas observando bem coisas, conhecimentos que vão sendo passados aos poucos nos trabalhos que são feitos, a gente consegue perceber que realmente tudo é interligado. Tudo tem uma ligação, né? O morto tem ligação com o vivo. Se o morto tem ligação com o vivo, o que vai vivenciar, né? Se isso acontece, imagina no resto. É verdade. Aí já entra muitas coisas que eu vou abordar mais para frente, como teoria de fios, de cordas, cordões, independente da forma que chamem, que mostra e prova que todos nós estamos Ainda tem muita interligados. coisa, né? Ainda tem muito pau para comer. Muito. A gente tá nesse período e tá fechando esse período, né, das oferendas. Que é a última oferenda que vão passar. Aí depois vamos passar ainda, né? Ainda não foi decidido espiritualmente o que vai ser passado. Ainda vamos decidir o próximo assunto. Entendi. Bom, já falamos do que são tonos da geração. E ambos trabalham juntos nessa questão que o senhor colocou, mas com suas diferenças. Agora, nessas diferenças, tanto de mãe Iemanjá como pai Omolu na forma de ação, como nós encarnados, às vezes, eu gosto de Iemanjá, não gosto de Omolu, eu gosto de Omolu, não É gosto isso de que eu ia Iemanjá. falar mesmo. Eu tô vendo que muita gente ia falar isso, né? O Mulu é o mauzinho, né? É a foice que vai cortar minha cabeça. E a Iemanjá é quem me deu a vida. Então eu gosto de Iemanjá porque ela me deu a vida. Eu não quero morrer. É como se fosse isso. Aí vão achar que o pai Omulu é o mal. Não, não é o mal. O Mulu é aquele que vai te acordar para uma nova vida. E Iemanjá é quem te leva para a nova vida, né? Iemanjá é quem te cria, que gera, te pare na nova vida, né? Omulu é aquele que vai te finalizar para Iemanjá te acolher e levar. Mas não tem o mauzinho e o bonzinho nessa história. Porque pai Omulu e mãe Iemanjá são iguais. São iguais. Só que um é feminino, outro é masculino. E o que que importa? Não importa nada. Só porque uma gera e o outro paralisa, né? O outro finaliza, não quer dizer que um é mau ou pior. Pois Simplesmente tem funções. quando vocês morrer, vocês vão dar graças a Deus que morreu, né? Nossa, que é muito melhor. Obrigado, pai Omulu. É uma verdade que poucas pessoas aceitam, né? Não tem nem isso que eu falei, tem mal e pior, né? Aqui tem um estágio de evolução que é melhor, né? Porque é melhor que eu digo. Você vai evoluir muito mais rápido que lá. Entendi. Pelas situações que você passa consciente, dia a dia, né? Constantemente. Entendi. E vamos falar agora um pouquinho das oferendas. O que é que eu posso pedir para a mãe Iemanjá e como fazer uma oferenda para ela, pai? Por favor. Vamos falar do fator de mãe Iemanjá. É como se você. O fator é o que ela faz, né? O fator é isso. Deu Sim, para entender? senhor. Então é assim: o fator de mãe Iemanjá é criar, gerar, fazer acontecer. Fazer acontecer, entre aspas, né? Ela. Que constrói, é a construidora. E se for olhar para esse lado, quem constrói, mãe Iemanjá. Quem destrói, pai Omulu. Aí, pai Omulu é o mal, ele tá destruindo? Não. Tem hora que precisa destruir mesmo. Porque vai construindo, construindo um prédio. Vou falar em prédio para vocês entenderem. Aí não quer parar, quer parar, não quer parar. E o prédio chega lá no espaço, né? Ou esse prédio cai e mata todo mundo,
ou tem que ser destruído. Sim. Então é bom, não é ruim. Então, o fator de Maima já é que constrói, que gera, que cria. É como se fosse um imenso útero, um útero sagrado. E Paiomulu é aquele que cede o polo ao contrário, que finaliza, que paralisa, que corta, acaba, que mata. E é quem mata os vícios também. Você vai pedir para Paiomulu matar meus vícios, matar os meus medos, matar meus demônios, matar tudo de ruim que tem que acabar. O Mulu não é restrito à morte, mas sim matar tudo que está negativo. Sim. Finalizar tudo que já era para ter acabado. Então, você vai pedir essas coisas para mãe Manjá e papai Mulu, né, se for o caso. Sim. O senhor, antes de passar a oferenda, se eu faço o pedido, o senhor pode falar, por exemplo, uma característica marcante de uma pessoa que tem como regente de sua cabeça a mãe Manjá e uma que seja regida por Pai Omolu? Digamos assim, um traço que seja normal, peculiar a todos os filhos diretos desse orixá, por assim dizer. Mãe Manjá, geralmente filha de mãe Manjá, tem cabelos longos, geralmente, né? Não quer dizer que ela uma filha de Manjá, que tem cabelo curto, não é filha de Manjá. A Sim. mãe abandonou, né? Não é assim. Mas geralmente tem cabelos longos, geralmente é morena, morena de cabelo, né? É a coisa mais fácil de tu ver uma filha de orixá é olhando para a estátua do terreiro que você tem de orixá, né? O arquétipo de uma filha de Iemanjá é igual você olhar para uma estátua de Iemanjá e tu vai ver que é igual, né? Igual, entre aspas, o jeito, né? Entendi o A que o senhor filha quis de dizer. Iemanjá é muito chorona, né? Porque é as águas. Filha de água geralmente é chorona. Então é chorona, é manhosa. Entende? Tem essa. Ela quer ser o centro das atenções, né? Então, em seu negatismo, quando cai no polo negativo do orixá, né? Não é que filha de orixá vai ser negativa. É a filha que negativa no orixá, não o orixá que negativa a filha. É a filha que se negativa. Sim. E, geralmente é quando tá no negativo, é ciumenta. É tudo ao contrário de mãe manjá, né? Bem colocado, Ciumenta. realmente. Essas coisas. E agora sobre os filhos de Pai Omolu. Filhos de Paiomulu geralmente são mais magros, né? Parece essa caveira em si, né? Não é que filho de Paiomulu é feio, porque cada um tem uma beleza. Mas geralmente é esse arquétipo, né? São mais quietos também. Sim. Tem esses sentimentos, assim. Esse ser, né? Como posso dizer? Eu entendo. Bom, e vamos voltar agora na questão da oferenda. Como eu posso fazer uma oferenda para mãe Iemanjá? Um bandista que não sabe fazer para amanhã já é difícil, né? Vamos lá. Em sua casa, vamos dar uma de casa em uma no mar, né? Na praia. Sim, por favor. Porque você mora no interior a 4 horas da praia, fica difícil. Em sua casa, é melhor pegar, se tu, né, poder pegar água da praia, do mar. Pega 7 copos de água do mar, ou se você mora muito longe da praia, pega 7 copos e põe sal grosso. Põe 7 velas azuis claras, rosas brancas,
alfazemas, flores, né? Sim. Perfumes de alfazemas, pode pôr doces, doces eu digo, manjar, manjar já diz o nome, manjar. Sim. E nisso eu coloco aonde? Eu Essas coloco coisas no mais quê? doces, suaves. Sim, eu... Na sua casa, num lugar que Mas é você. no quê? Se No você tem um alguidar, é altarzinho, no... sabe? Entendi, pá. Mas É, é tô no falando alguidar, num sua potinho casa de primeiro. louça. Como? É. Você põe um parte de altar, um lugar que você acha que é legal pra pôr, né? Você acha aqui, não vai atrapalhar. Aqui eu posso deixar um pouco até as velas acabarem. Aqui, né? Aqui pode. Entendi. Então, esse seria o melhor lugar. Na praia, seria o mesmo modelo, né? As velas, bastante flores. Uma coisa que eu quero deixar clara, né? Pelo amor de Deus, não vai comprar aqueles barquinhos de isopor. Né, Marujo? Fala a verdade. Vai matar os peixes. Sim, já vi vários barquinhos de isopor, de madeira, Aí de... quem tem loja de artigo religioso tá acendendo vela preta pro marinheiro agora. Mas, meu povo, vamos pensar na natureza. Nós somos uma religião que cultua, né, a natureza. Por que vão matar a natureza? É verdade. E você tem loja de artigo religioso, né? Muita gente tem, né? Pede, vai numa marcenaria, cobra mais um pouco mais caro, mas pede um marquinho de madeira, né? Porque dos males o pior, madeira é melhor que isopor, né? Deu certo, Marujo? Nossa, eu fui longe aqui agora. Eu tive que acordar, né, Marujo? Não, a questão não foi nem acordar. Eu visualizei um barquinho aqui indo. Foi muito bonito. Já sabe, né, filho? Final Sim. do ano vai fazer seu barquinho. Perdão. E para Pai Omolu agora, por favor. Pai, mãe e manjar, né? O campo sagrado, o mar, à Ah, beira sim. d'água, antes de chegar d'água, né? Fruta de manhã e manjar. Legal fazer isso. Com frutas? Eu gosto bastante. Cortar a melancia, fruta de manjar melancia. É, fruta também. São frutas doces. É. Pegar uma melancia, cortar ela, cavar o buraco, né? Cavar um buraquinho. Fazer como se fosse uma tigela com melancia dentro. Mas vai tirar um pouco. Vai pôr frutas em caldas. É. Amoras, ameixas, morangos, frutas doces, né? É, pêssegos em caldas, essas frutas encaldadas, e vai pôr dentro da melancia, e vai escrever seu pedido, o seu nome, nome de familiares, e vai pular. E assim, quando acabar as velas, você vai esperar as velas acabarem, né? Vai pegar essa melancia e vai levar pro mar. E vai despejar dentro d'água. Vai Bom. deixar a onda levar. Sabe, uma coisa também legal, por quê? Porque vai alimentar os peixes. Vai dar comida, né? Sim. E não é nada que fique lá poluindo, sujando a praia. É, porque é orgânico, dissolver, né, com a água, com o tempo. Sim, é E verdade. os peixes vão comer, né? É, a vela. Sim. O falhou, pai. O senhor pode repetir, por favor? Pelo amor de Deus, você vai lá, num campo sagrado, com todo o amor, vai deixar a vela na areia. Tudo bem, passa o limpador da praia, mas. Oi? Não, aqui tinha cortado, mas continua. Passa o limpador da praia. Marujo? O senhor me ouve? É, você vai no campo da água, no campo sagrado de Mãe Manjá, na praia. Vai deixar a vela? É, eu fico um pouco indignado, né, com essas coisas. Tudo bem, vai passar o limpador que limpa a praia, né? Vai tirar a sujeira, mas é uma questão de gratidão, né? Vamos Sim, ser gratos. é verdade.
E é sempre um cuidado que nós tomamos aqui para todo o Campo Santo, todo o campo, que é um campo de ação, um campo de força, de orixá ou de entidade, tomarmos o, termos o carinho e o cuidado de não sujá-lo. Com certeza. Pai Omulu, a cor de Mãe Iemanjá, né? A cor de Mãe Iemanjá é o azul claro, né? Sim. Aquela que tá na imagem de Iemanjá. Apesar que aqui para esses lados eu já vi Iemanjá com meu filho, né? Eu tô junto, né? Quando ele pensa em Iemanjá. Ele pensa em manjar. Aí eu já tô lá. Ele já viu Iemanjá com cor amarela, Iemanjá com cor rosa, mas tudo bem. Cada um vê Iemanjá do seu jeito, mas Iemanjá é o azul claro. Oi? Sim, manjar o Deu pra azul. me entender? Ou Sim, tem que sim. repetir, Marujo? Não, não, sim, senhor, deu para entender. Manjar o azul claro. E Sim. ele já viu de E várias formas, de várias cores, ele vê, cada um cada vê do um seu vê jeito. Iemanjá de um jeito, mas a cor de Iemanjá seria o azul claro em si. Mas se você acredita que outra cor pode ser, né? Religiosamente pode ser o azul claro e o prata. É uma cor que pega em Iemanjá também. Sim. E esse prato é Pai por causa do Omulu. reflexo do sol nas ondas? É uma questão de dar prata mesmo, né? Algo que seja precioso. Você pode pôr a cor dourada também, né? Só que o dourado pegaria o chumbo, que é a preciosidade, o valor, né? A coisa mais valiosa, que seria o ouro de Mamãe Oxum, que seria o dourado, e Iemanjá seria o prata, né? Entendi. Simbolizando a prosperidade, o ouro do fundo do mar. Então, na oferenda também pode pôr velas pratas, que existe. Sim. Eu já vi algumas. Desculpa ter Pai interrompido. Fala de Pai Omulu, por favor. Omulu. Tem problema, né? Vamos tocar as maré aqui. É que o senhor vai falando, é uma oportunidade muito É, boa. Pai Omulu. Com certeza. Com certeza. Perdão, continue. Pai Omulu seria a cor roxa, né? Sim. Cor roxa é simbolizada com Omulu. Pai Omulu pega também pipoca. Pipoca pode oferecer para Omulu. Primordialmente seria o baluaê, mas pode pôr uma pipoca com dendê para Omulu. Não. Então, sinteticamente eu prefiro as velas roxas. Né? Sete velas roxas ou 21 velas roxas. Pode pôr pinga. Pinga pode também. Pinga não é só Exu, né? Porque é uma excelente. Pinga não é só para Exu, porque vinho seco, pinga e o que mais? Pode oferendar bifes de carne. Aí vai falar, meu. Né, tipo assim, né? O marinheiro não quer que oferenda carne para um Omulu, mas ué, pode. Você pode pegar um bife, fritá-lo, né? Fazer uma carne assada com vinho e fazer um pratinho, né? Papai Omulu também é bom. Com o Iemanjá também pode oferendar um peixe assado, Sim. só que é melhor. Oferendar, lógico, frutas, mas pode oferendar. Entendi. Então, isso já quebra o dogma de que somente Exu, Preto Velho e até mesmo algumas variações de caboclo aceitariam uma carne, por exemplo. Pode, porque a carne, energeticamente, é como se fosse o material a qual vai tirar. Vai, eu vou falar a macumba que jogar em tu e vai pôr na carne, né? No elemento da carne. Entendi. Na verdade, é simplesmente mais um instrumento de trabalho que as pessoas ainda têm um É. certo dogma e uma não aceitação. Então, você vai pegar essa carne, né? Vai pôr as 21 velas
coxas, os 7 copos de vinho, 7 copos de pinga. Vai pegar um copinho separado com um pouquinho de vinho, pouquinho, né? Não vai pegar um grande. E vai, assim, fazer a oração, pro orixá, pedir que corte, finalize os vícios, né? Finalizar as coisas negativas. E vai levantar esse vinho em cima da sua cabeça e vai tomar. E se você, né, poder comer carne, vai pegar um pedacinho daquele bife e comer. Que é para te limpar interiormente. Consegue entender, Marujo? Sim, senhor. E essa preparação da carne tem que ser no dendê? Como é que é essa preparação? Para quem está ouvindo, deve ter ficado com essa dúvida. Você faz no forno, né? Não precisa ser no fogão a lenha, né? Faz no forno, faz com um pouquinho de dendê, um pouquinho de vinho, vinho tinto. Isso vai da sua intuição, mas eu digo que seria melhor no vinho tinto, né? Fazer ela com vinho tinto. Sim, perdão. É, sem Fazer ela no problema. vinho tinto. É, e ficar no ponto, né? Eu não sei, não sou cozinheiro, eu só pensava. Minha mulher que cozinhava para mim. Tá certo. Aí deixa ela no ponto e posso fazer a entrega para ele com o coração e com a intenção de prosperidade, Com de amor, cura, não. com amor, Pai isso. Ogum, seria mais a finalidade, acabar tudo que já tinha que ter acabado. Por exemplo, tem uma pessoa, um ex-namorado, tá lá te enchendo o saco faz bom tempo, né? Esquece, não esquece de você e fica lá te perturbando. Você faz isso pro Pai Ogum e ele acaba com isso, né? Se for lógico, da vontade de Deus. Então, o Ogum seria finalizar tudo aquilo que já está em excesso e já tinha que ter acabado faz tempo. Sim. Isso é muito comum na nossa Acabar, vida aqui. cortar as doenças, né? É, a diferença de Obaluaiê para Omolu, Obaluaiê, ele cura a doença, né? É assim que é, Marujo. Aí Obaluaiê cura a doença. E o Omolu, ele acaba, corta de vez, né? O Então, de Baluaê vai transmutar e vai dar cura à doença. O Molu vai acabar com ela, vai passar foice. Entendi. E para Marujo? Para Marujo não, para Para Marinheiro. Marujo? É, Marujo, marinheiro, é tudo jangadeiro do mar. Isso. Como é a oferenda? Olha, esqueci como que chama aquele negócio que é feito com. Oh, pode fazer uns caruru, um ogdazinho, né? Caruru, um vatapá. Eu prefiro vatapá, eu sou do vatapá. Com camarão, peixe, sardinhas, pode merendar. Velas em volta, com cerveja, pinga. Pode pôr um. Alguma cor de vela específica? Azul claro, né? A mesma de manhã manjar, então. É, nós usa mais essa, azul claro ou azul com branco. Tem uma vela bicolor que é azul com branco, nós também usa. Entendi. E quando fizer essa oferenda, eu posso pedir criatividade para Marujo para resolver meus problemas, seja lá qual for. Pede a criatividade, alegria, né? Também nós trabalhando alegria, o malejo, né? A gingada das ondas tirando todo mal, nós está lá. Graças a Deus. E nesse nosso bate-papo, o senhor deixou, eu atrapalhei o senhor para falar alguma coisa que o senhor queria falar, o senhor quer falar alguma coisa que eu não perguntei? Olha, Marujo, tu nunca atrapalha, né? Você só ajuda. É que às Então vezes fica despedido da consciência. eu atrapalho o senhor de falar alguma coisa porque uma coisa emenda uma outra dúvida que isso pode estar É esclarecendo assim, a né? mim. Eu acho que eu tenho que voltar lá pro início, falar um pouco do início, que eu não tava falando. Do tabus, né? Vamos Sim. quebrar um tabu de Umbanda. Vamos, fica à vontade.
Aquilo já foi falado das pingas, né? Marinheiro, tomar umas 7 garrafas de pinga. Isso vale para seu Zé Pilintra tomar 7 garrafas de cachaça. É, ou tem gente até pior que isso, né? Que fala que se não tomar 7 garrafas de cachaça, não é Zé Pilintra. Tem gente que bate isso e fala. Eu acho um cúmulo do absurdo, mas tá tudo certo. E tirando essa questão da bebida, o que mais que o senhor acha interessante abordar? Você também tem que puxar uns assuntos disso, porque eu não fico com essas cabeças na ideia de Ah, ficar então falando tá. de dogma, né? Porque para mim é o que é, não tem essas coisas. Mas é outra coisa que eu vejo também é falar que homem não pode incorporar pombagira. E mulher que incorpora Exu pode? É, para o senhor ver como algumas consciências ainda ficam presas É, vamos a. falar um pouco disso. Eu peguei o gosto de falar agora, eu vou falar disso um pouco. O homem que incorpora pombagira é um gay no armário, né? Vou falar assim. Não, não é. Se for levar para essa ideia, então a mulher que incorpora Exu é uma sapatona no armário? Não, minha gente. Vamos ter peso na ideia. Essa ideia de que homem não pode incorporar pombagira é uma ideia machista. Machista, porque se for olhar um ponto neutro, mulher também não poderia incorporar Exu. Mas Verdade. pode, por Deus pode isso. É verdade. Não ve Eu particularmente não vejo, digamos assim, problemas, não vejo uma dificuldade para ser a minha guardiã, minha pombagira quiser trabalhar comigo, eu dar passagem para ela e trabalhar normalmente. Uma coisa é como o homem não vai conseguir deixar a pombagira requebrar, né? Porque é coisa de homem. Eu sei porque eu sou homem e eu falo, né? Sim, eu não, às vezes que ela veio, Isso não pro foi molejo do normal. homem, né? Foi uma conversa normal, sem essa questão tanto de molejo, de requebrar, como algumas pessoas têm, mas eu acho que Não, ela vai varia. requebrar. Não vou dizer que vai ser a sambari. A sambista do samba lá do Peregum, né? Não, minha gente. Um molejo de pombagira seria o jeito feminino, né? Suavidade, suavidade feminina, isso. Que para homem é mais difícil. Sim. Mas qual é o problema de um homem incorporar pombagira? Não tem problema nenhum. É a mesma coisa que eu pensar que uma pombogira briga com a outra, que um Exu briga com Exu, o orixá tem que zila com outro orixá. É o mesmo tipo Essa coisa de. de Zila não existe, minha gente. No meu ponto, né, de marinheiro e trabalhando na Umbanda, que Zila não existe. Ogum não briga com Nanã, né? Uma casa onde cultua Ogum não pode cultuar Nanã. Não tem nada disso. O Orixá não briga por lançar coroa, minha gente. Ô, Marujada, vamos entender, né? Orixá pra quê? Orixá é uma divindade. Não tem problemas humanos. Não tô certo, Maru? Sim, senhor. É uma divindade, é um mistério poderoso. Tu acha que Orixá vai brigar? Orixá tem mais o que fazer. É verdade. Imagino que muito É, também, e quem vamos lutar briga de é a um ponto de gente. vista assim, filho, ó. Mesma coisa que tu pedir, reclamar pra Deus que tu tá com a unha encravada. Tu já viu na África quantas crianças estão morrendo de fome? Sim. E tu vai reclamar pra Deus de uma unha encravada? Não que Deus não vai te atender, né? Mas é como se fosse a mesma coisa. Seria uma escala de grandeza para necessidade. É, põe um bicho de 7 cabeças numa coisa que é um anãozinho. Sim. É uma chihuahua, aí boi um pitbull de 7 cabeças. E me diz uma coisa. Quando o senhor vê esse tipo de coisa acontecer com algumas pessoas, o senhor tem conhecimento disso, que ainda tem pessoas que desencarnam achando isso. Quando a pessoa desencarna
Com esse tipo de pensamento, como é que é o processo aí junto ao Senhor do outro lado? Paralisa, né? Aí entra Pai Omulu. Ela fica um processo de. Vai ter um monte de briga consciencialmente dela, de dentro, né? Briga interna dela. Porque vai discordar de tudo que ela conhecia. Ou seja, ela vai ter a visão do mundo espiritual ao redor dela, só que ela, a consciência dela vai entrar em choque com aquilo e até ela se acostumar com tudo, ela vai ficar paralisada. Seria assim. Parcialmente sim. É igual uma pessoa que não acredita em Deus vai morrer, vai pra lá, né? Sim. Essa que seria o processo que vai dar um choque nela, né? É para ela ter esse choque de consciência para entender e aceitar e existir nesse mundo novo para ela, É, né? esse que é a função do choque, né? Sim. É pra isso que serve, pra ela acordar, né? Vamos lá, vamos ver, né, direito. O que que a gente pode fazer para tentar melhorar e existir bem aqui? E é. E quando o senhor percebe, quando o senhor vê que um encarnado ele está, digamos assim, encarnado. Vamos usar a nossa religião Umbanda como exemplo. Encarnado, ele é umbandista e tem todos esses pensamentos que o Orixá briga pela cabeça dele, que o seu Zé, se não vier e não beber sete garfas de pinga, não é seu Zé. Como isso é trabalhado nele para que ele possa ser uma boa ferramenta mediúnica? Olha, esses cabra é o que é aqueles que é a mula, sabe, filho? Quando a gente vai subir num cavalo, tem um tampão de olho, o cavalo vai andar, né? Mas não vai entender Sim. o que tá acontecendo. É, Tá. não vai dar uma ferramenta abrangente para poder evoluir. Então deixa Ele ver não se eu vai evoluir entendi. completamente. Deixa ver se eu entendi. Então, seja ele um médium, um zelador, um pai de santo, já que atua há muito tempo, mas é preso a isso, mas tem uma intenção boa, uma intenção pura de auxiliar a pessoa, mas é preso nesses conceitos, ele vai conseguir ser uma boa ferramenta para a entidade trabalhar pela intenção dele, mas não vai evoluir tanto porque Vai. está preso a isso. Não vai evoluir tanto, mas é claro, né? Na final das contas, quando for pagar as contas, vai ajudar, né? Vai ter as horas extras lá, os bônus, né? Quando desencarnar. Porque ajudou as pessoas, mas ainda não vai evoluir tanto. Quanto alguém que tem um conceito mais universalista e não vê isso tudo como criações humanas, como criações divinas, por assim dizer. É isso que É, tem que entender, né? deixa eu explicar melhor isso. Que não vê que somos nós que criamos essa intriga entre orixás, quando na verdade não existe intriga entre eles. Ou entre orixás ou É, nós temos que entidades. lembrar, filho, que orixá, eles não são humanos. Sim. Eles não brigam, eles não bebem, eles não comem, eles não têm sentimentos de ficar magoados, ficarem chateados. Orixá é um poder. Orixá é uma energia. Orixá não é humano. Sim. Vozes que humanizam, né? Os orixás humanizam a divindade. A orixá é a divindade. Entende? Sim, cada um com um respectivo campo de ação, cuidando do, fazendo parte desse todo que é Deus. É a mesma E coisa que falar, né? Que marinheiro é marinheiro. Eu não sou um marinheiro, né? Tipo, o que eu quero dizer é que nós não fica no anjo do mar e fica nadando infinitamente. Aí quando o médium tá, vai lá, ei, vou incorporar marinheiro agora. Aí eu pego minha jangada e venho pra cá. Não é assim. Nós falamos marinheiro para vocês terem um ponto de referência que nós é do mar, que nós vem das profundezas do mar. sim. E essas pessoas, inclusive eu também, eu posso falar por mim, porque eu já fui preso a alguns dogmas e estou aprendendo a cada dia a me libertar de certos conceitos. E para essas pessoas que estão escutando hoje o senhor já sabe quem são.
Essa semente que está sendo plantada hoje, ela vai ter, digamos assim, bons resultados, tanto nos encarnados que estão ouvindo como nos desencarnados que estão ouvindo? O que que eu quero dizer bons resultados? Digamos assim, vai ter a abrangência que o senhor esperava, ou vai ser menos, ou vai ser mais? Como o senhor vê isso? Olha, eu não vejo nada, né? É Deus que vê. Eu estou aqui por ordem do Criador. Então, Graças a Deus que Deus. vê isso. E Deus sabe, né? Tudo não é coincidência. Quem vai assistir agora não está assistindo por coincidência, né? Uma mera coincidência. É porque Deus quer que ouva, né? Quer que, porque tem algo a aprender. Se não tivesse, nem ia chegar perto disso. Sim. Se não fosse propósito divino, o senhor não estaria aqui falando comigo hoje. É, eu ia estar assim, eu ia vir me divertir aqui, só que eu só falava contigo, né? Falar com o povo todo. Bom, graças a Deus também pelo merecimento meu e dele, do senhor estar aqui conversando também, muito. Essa é, digamos assim, é reconfortante, eu acho que essa é a palavra, saber que a gente está fazendo uma coisa certa, que está ajudando os outros e nos ajudando também. Com certeza. Você acha que Deus ia te deixar você perder a sua vida inteira, né? Você dedica a vida inteira, a sua vida para um Umbanda, você acha que Deus ia te deixar você se dedicar a ele à toa? Não, Claro que né? não. É claro que não. Tem com você acontece, né? Isso para várias pessoas. Você está sendo ajudado como um médium que está se dedicando à Umbanda. Mas Sim. essa dedicação vai ajudar outras pessoas. Então, uma coisa não acontece só por um motivo, acontece por vários. Sim. Graças a Deus. Uma coisa puxa a outra e nada é por acaso. Realmente isso não existe. E quando voltando a Acaso é uma questão de ponto de vista, né? sim. E voltando um pouquinho agora nessa questão de dogmas, eu vou existem o que eu vou falar o que eu acredito, o senhor confirma ou não, tá bom? Eu acredito que existem irmãos de outras orbes trabalhando dentro da Umbanda. Eu acredito que esses irmãos de outras orbes trabalham dentro da Umbanda através de projeção. Eu acredito que existem o tanto o marinheiro pode trabalhar com a roupagem de marinheiro, ou dependendo da necessidade do trabalho, assumir outra roupagem. Ou seja, eu tento não limitar de forma nenhuma a ação dos irmãos espirituais. E isso é errado ou eu tenho que botar alguma limitação nisso? Olha, não, isso é assim desse jeito. Isso é assim do jeito que você aprendeu. Não é isso tudo como da forma que você colocou. Olha, só uma curiosidade minha de marinheiro. O que que é orbe? Ah, posso falar que o orbe seria outro planeta, que seria uma outra dimensão, que seria acima dessa que nós conhecemos, tanto outro planeta quanto outras dimensões. Também podem ser colocadas como alienígenas Você para nós, tá porque nós não totalmente certo, né? conhecemos. Você tá tudo totalmente certo. Graças a É, Deus. quem restringe é os humanos, né? Vocês, para Deus tudo é possível. Essa é uma frase que vem de milênios. Para Deus tudo é possível. Sim. E realmente tudo é possível. Tudo que você pode conseguir pensar existe. Existe, né? Porque se você teve a capacidade de pensar, é porque Deus pensou antes, né? Verdade. Porque devo lembrar que nós somos uma formiguinha perante o Deus. É como se nós fomos uma formiguinha e Deus fosse o sol. Olha a diferença de tamanho. Sim. Então, para você pensar, Deus pensou muito antes. Então, quando Deus pensa, existe. Porque Deus, quando ele tem uma ideia, acontece. Ele teve a intenção de criar, já criou. É assim. Isso. Até quando você pensa uma coisa que não seja totalmente verdade. Por exemplo,
sei lá, alguma coisa que não seja verdade. Em algum lugar bem distante da criação, essa coisa existe. É. Mas não vou entrar no mérito, porque senão vocês vão ficar tudo doido. Tá. Mas em algum lugar essa coisa existe, seja aqui no nosso plano material encarnado de agora, ou em outro planeta, ou então na Terra futura, que também já nos auxilia aqui. Vocês têm que lembrar uma coisa: tem que viver o agora, não depois, né? Sim. Eu falei isso só para que vocês tenham entendimento, né? Mas não quer dizer que vocês vão ficar no dia a dia lembrando dessa coisa. O que a gente precisa lembrar é de escutar e orar mais, tentar melhorar, fazer mais contato com Deus e com a nossa família espiritual. Uma coisa que eu quero falar também: se vocês escutassem tudo que todo mundo falasse, tudo seria perfeito. Porque se uma pessoa que não gosta de você fala que você é feio, fala que você é feio, fala que você é metido, vamos escutar ela, né? Se eu sou feio, vamos ver minha beleza, vamos ficar mais bonita ainda, né? Se eu sou metido, então tá, vamos ser mais humilde. É, em toda mentira há um fundinho de verdade. Em toda verdade há um fundinho de mentira. Cada uma delas tem a sua função para o nosso desenvolvimento. Sim, nada é por acaso, minha gente. Entende, marujada? Vamos ser felizes, né? E vamos escutar, né? Até o que você acha que é mentira e é mentira, vamos repensar, né? Vamos dar noção para ver se é verdade mesmo. Não vamos ser prepotentes, achar que nós somos os senhores da verdade, porque nós não somos. Eu, marinheiro, que estou milênios e milênios em evolução acima que vocês, eu não sou o senhor da verdade. O único que é senhor da verdade é Pai Olorum, Deus Criador, o nome que vocês queiram dar. Entendi. E eu vou fazer uma pergunta agora. O senhor pode. Eu até imagino um pouco a resposta, mas eu vou perguntar da mesma forma. Sendo o senhor um espírito que já tem consciência da sua existência de todo esse tempo, essa forma de trabalho que o senhor utiliza é por caridade a nós, eu consigo entender. E existe a possibilidade do senhor vir conversar novamente com uma outra roupagem? Tipo, o senhor hoje utilizou a roupagem de marinheiro, o senhor trabalha na falange de marinheiros. Mas como individualidade espiritual, o senhor pode vir a utilizar tanto essa forma de trabalhar como pode usar uma outra. Olha, primeiramente, né, vamos começar assim. É, eu venho por caridade a vocês, mas eu também venho por caridade a mim, porque eu também estou evoluindo, né? Eu não sou bobo, estou evoluindo junto com vocês. Sim. Outra coisa, essa roupagem, filho, é uma para cada religião. Eu não posso vir aqui. É, vou falar como Zé Pilintra, né? Eu não posso vir hoje como Zé Pilintra e amanhã vim como Exu Sete Cruzes. Eu não posso. Entendi. Porque cada falange, cada mistério de cada arquétipo de um ser da Umbanda, né? É, tem uma hierarquia, tem vamos dizer, um plenário que comanda isso. E a gente não pode, entende? Não pode em qualquer lugar. Nós somos esse pronto, né, filho? Entendi. Esse tipo de explicação, que são vários irmãos da espiritualidade, como o senhor agora falando, dando suas opiniões, que as pessoas vão somar essas informações e chegar a um consenso para usar o que eu gosto de determinar como fé raciocinada,
para que ela possa ter um entendimento das coisas sobre a forma que ela possa estar vindo a exercer aquilo na sua vida. Completamente. Agora vamos falar um pouco, eu quero falar um pouco, né, Marujo? Por Vamos favor. falar um pouco de Umbanda, né? Para quem não conhece Umbanda, porque esse programa vai ser um pouquinho especial, porque a gente que não conhece Umbanda vai assistir. Sim, por favor. Umbanda, minha gente. Eu sou Marujo, né? Para você que não conhece Umbanda, eu sou marinheiro. Marinheiro, sou um falangeiro do mar, né? E já foi falado isso muita coisa aqui agora, de marinheiro. Mas eu sou marinheiro, para quem não sabe. Então, Umbanda é uma religião brasileira que, com base, tem um culto ao povo brasileiro, né? Que Sim. engraçado, né, filho? O arquétipo dos guias incorporados é o quê? É brasileira, Um mas preto velho. a grande É um maioria, preto sim. velho que veio da costa da África, né? Veio da África. Trouxe os seus orixás de cultura Nagô e Iorubá. E apanhando na chibata, sobreviveu e trouxe a humildade e a fé. E teve a capacidade de sobreviver à sua cultura, né? O caboclo nativo brasileiro, né? Os índios nativos brasileiros. O baiano, Bahia, boiadeiro, traz essa mais do Sergipe, Ceará, essa região por aí. Os marinheiros também traz mais um arquétipo de todo o Brasil, né? Porque todo lugar tinha marinheiro. Eu sou da Bahia, de Salvador. Mais especificamente, sou de Ilhéus, minha terra de origem, na última encarnação, né? Sim. Cangaceiro, traz aqui estamos lado a lado, esqueci o nome daqui da cidade. Eu não sou professor de geografia, né? Pra ficar dando aula. Tamo aí. Esqueci o nome da onde que é o cangaceiro, mas Do é pra esses sertão, do lados do Nordeste. Nordeste, É, sim. esses Nordeste. Enfim. É todo o povo brasileiro, né? Umbanda é uma religião brasileira que tem culto brasileiro, né? Sim. Os ciganos é mais do Oriente, mas a cultura cigana imigrou para o Brasil também. Então foi abraçar essa cultura brasileira também, né, filho? Sim. Eles atuam e também a Umbanda Temos uma Sagrada. linha aberta também agora do povo do Oriente. Sim, pode continuar. Fale, o que você ia falar? Não, perdão, pai. Desculpe ter interrompido o senhor Não, fale, novamente. eu quero que você fale. O, Pode falar, Marcos. a Umbanda, digamos assim, essa religião brasileira, ela veio por necessidade de todos esses irmãos espirituais terem abertura para trabalho, para nos ajudar e evoluírem também, não é? Independente da falange, que seja cigano, cangaceiro, druidas, bruxos, celtas, que são ainda de uma Olha. cultura diferente da nossa, eles vêm trabalhar utilizando essa roupagem ou até mesmo como uma nova falange. Porque eu não sabia, a falange de cangaceiros ela é recente. Eu fiquei sabendo também, o senhor pode me confirmar se isso é verdade, que vai abrir uma nova falange, que seria a falange dos bruxos, dos magos? Vai sim. E já tem. É que é pouco conhecido, é pouco divulgado. Um dia vamos ter essa experiência de trazer um mago, um mestre, né? Essa falange dos magos, dos bruxos, dos feiticeiros, né? Sim. É uma falange que, para vocês entenderem quem é que já fez magia divina, né? Eu falo porque tem gente que já fez. Você não fez, você não vai entender direito. Magias, mirongas, né, filho? Simpatias. Essas coisas mágicas, sabe? O Sim. ponto riscado são magias. E esses bruxos, feiticeiros, mestres de magias, eles trabalham nessa linha, né, filho? De orientar, ajudar,
a fazer as magias, as macumba, né? Vamos falar assim, macumba. Sim. Boas, né? Negativa, os seres negativos que ajuda, né? Então, eles são essas linhas mais mirongueiras, ensinar a fazer magia. Sim. Para quem fez magia divina, me entende, né? Para quem não fez, vai fazer, vai. É uma coisa muito boa, vai fazer. É um bom aprendizado sempre, ainda mais nesse campo. Eu te recomendo a fazer, né? Eu tô te dando essa recomendação. Se tu quiser, tu faz, né? Eu sei que você não tem tempo, né? Quando vai ter uma oportunidade que você vai fazer, mas agora não dá tempo. É verdade, mas eu tô começando a me organizar com o meu tempo. Real. Graças a Deus, né? Graças a Deus. As coisas Deus estão começando a entrar nos atendeu no eixos. milagre, porque era só milagre isso. É verdade. E geralmente o engraçado, pai, é que as pessoas que geralmente fazem muita coisa é que sempre arranjam tempo para fazer mais uma. Pessoas Pois é, é coração de poucos. mãe, sempre cabe mais um, né, Marcos? É bem por aí. Tem tanta coisa para ser feita quando a gente abraça esse trabalho, abraça esse campo. Tem tanta coisa para ser, digamos assim, divulgada, tanta coisa, tanto ensinamento a ser aprendido e passado, que, digamos assim, o espaço e o tempo fica curto para tanta coisa ao mesmo tempo. Mas estamos trabalhando bem isso agora, graças a Deus. Uma coisa, posso falar? Tem permissão de falar uma coisa? Claro, fica à vontade. Olha, é só pro pessoal da rádio, mas se tu quiser, sei lá, é pro pessoal da rádio, mas o povo pode ouvir. Por favor. É, nós somos uma família, né? Cada templo, cada escola, cada grupo religioso que se une para uma coisa é uma família. Sim. E nós tem que dar a caminhar de mão dada, né, filho? Um ver qual é a necessidade do outro, se está precisando de uma ajuda, uma força, que são uma família. Sim, é verdade. Então, nós temos que lutar lado a lado por um motivo, né? Eu quero Sim. deixar claro que essa rádio é uma rádio que é uma família, né? É. Isso. É Queria uma pedir família para boa. você mostrar para cada um que participa dessa rádio. Que essa rádio é uma família. Nós estamos lutando por uma causa, que é levar o conhecimento de nossa mãe Umbanda, não é isso? Sim. Que é levar a forma linda e pura dos orixás sem preconceito algum. Então, vamos se unir mais, né? Sim, é verdade. Vamos conversar um com o outro, vamos se conhecer mais, porque somos uma família, né? Eu acho que isso seria muito legal. E que precisa, né, para poder evoluir. Sempre. Todo mundo evolui. Ninguém evolui sozinho. É, e uma coisa também para os umbandistas, que falta é o irmão olhar para o outro e falar: irmão, me dá sua mão, vamos lutar pela mesma causa. Mas não, um quer se esconder, outro quer lutar sozinho, perder a cabeça, né? Porque vai lutar sozinho, morre. Enfim, quer fazer tudo sozinho. A Umbanda só irá evoluir quando todos olhar um para o outro e dizer: você é meu irmão, me dê a sua mão. Que eu lhe dou a minha e nós vamos lutar juntos pela Umbanda. É isso aí. E levar a bandeira de Oxalá. É um trabalho difícil, Né? mas recompensador, ainda mais com um esclarecimento quando vem assim dessa forma como o senhor está dando, graças a Deus. Eu Conforto. acho que o que falta na Umbanda, que é primordialmente está acontecendo esses preconceitos da Umbanda, é a falta de união dos irmãos. Eu já É a acho, falta de pai. dar as mãos um para o outro e lutar pela mesma causa. É É a isso aí. Umbanda? Pois não, filho.
Desculpa, eu falei que é isso e também o ego de cada um, às vezes fala mais alto. É, também, mas primordialmente é um lutar pelo outro, né? Porque quando, eu vou falar assim, quando um boi, né, uma mandada de búfalo na África tá sozinho, o grupo de leão vai, caça e come ele, não é? Sozinho. Sim. Mas quando os búfalos estão aliados, um lado a lado, o grupo de leão nunca vai chegar perto porque vai ter medo. É Então verdade. estão enxergando a Umbanda de maneira frágil, uma religião frágil. Porque realmente, se não derem a mão, vai ser uma religião frágil. Porque vamos pensar assim: uma cerca de paus. Quando tem um arame segurando, é uma cerca forte. Mas quando o arame está encurtado em vários pontos, essa cerca é frágil. Verdade. É uma verdade, uma realidade que com o tempo eu acho que vai ser mudada, pai. As coisas, os graus de consciência estão aumentando. Pessoas que não são umbandistas já estão tendo uma visão diferente da situação. Tá, eu creio que o meu trabalho e o trabalho de outros irmãos que fazem trabalhos similares a esse está tendo sim o sucesso em plantar algumas sementes para o futuro. É, filho. Então vamos encerrar, né? Hoje já acabou por hoje. Tá bom, olha, mais uma vez. Muito obrigado pelo senhor ter vindo aqui passar o seu conhecimento para a Eu gente. que agradeço. E meus filhos e filhas, marujos e marujas, marinheiros e marinheiras. Ah, falando em marinheiras, né, filho? Daqui a pouco tem marinheira também, né? Ué, Na eu. Umbanda incorporada. Olha, isso vai ser interessante. Isso sim vai quebrar dogmas e paradigmas que tem por aí, hein, pai? Porque tu acha que marinheiro é só marinheiro? Claro que não. Não, pode ter marinheira também, né? Tu acha que mulher, quando o marido faltou, a mulher não ia pro mar pescar seu próprio peixe Sim. para dar comida para seus filhos? Com certeza. Então também tem marinheira. Só que é difícil, né, incorporar, por quê? Porque a consciência dos umbandistas não estão apuradas ainda. Sim, isso eu entendo perfeitamente. Até para o meu filho, é, seria difícil trazer uma marinheira, né? Eu entendo. Por mais passividade, por mais entrega que meu filho se dá, é difícil, né? Mas quem sabe um dia. Então, também tem essa falange de marinheira, só que não é aberto totalmente esse plano. Vai ser muito raro você ver uma marinheira incorporada, né? Isso não quer dizer que ela não esteja ali trabalhando. E não quer dizer que um dia possa incorporar. Sim, com certeza. Daqui uns 10 anos vai abrir mais essa linha. Só para tu ver o tamanho do tempo que vai demorar, né? Nossa, pai. Mas é um tempo necessário. Elevação consciencial para poder receber e não atrapalhar tanto trabalho, né? Então vamos lá, né? Vamos encerrar porque eu tenho outro trabalho a falar, fazer, né? Depois eu falo o Perfeito. que é. Bom, então fique à vontade para dar sua mensagem final, seu Tião, por favor. Que as ondas do mar sagrado, que o choro, que o canto da sereia se expande ao seu coração, lavando o mar de emoção dentro do seu coração. Que os meus mistérios de marinheiro, aquele que foi criativo para sobreviver em épocas escassas de peixes, mas sobrevivi. Então, o que gere a criatividade dentro dos seus corações para que vocês possam sobreviver e viver de maneira feliz? A todos os marujos e marujas que me escutam, sejam abençoados por Deus, pois vocês são filhos de Deus. Graças a Deus e com o mistério das águas sagradas, eu fecho esse programa. Graças a Deus. E para vocês, todos os irmãos que ouviram esse programa,
Eu desejo a todos que vocês fiquem na paz, tirem o melhor desses ensinamentos e os apliquem em sua vida. Fiquem com Deus e até o nosso próximo programa. Fiquem na paz.